Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Neto, o Chonetão. Falo direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E estamos começando mais um BDM 4x4. Bastidores da Mecânica 4x4. O seu canal preferido de automóveis e caminhonetes, carros traçados e a diesel do YouTube. Eu tava pensando em ter colocado o canal Movido a Diesel. O que vocês acham desse nome? Movido a Diesel. Mas eu pensei, Movido a Diesel, mas e os carros da gasolina que a gente mexe aqui? Né? Aí eu pensei, não, vai só BDM, Bastidores da Mecânica 4x4. São os bastidores da mecânica e também 4x4. Por exemplo, está chegando um Hyundai ali agora. E já vamos ver do que se trata. Então, você já deu like no vídeo? Já? Pra gente falar de mecânico, vamos dar o like. Se inscreve no canal aí, vamos lá. Chegar a 2.000 inscritos, 2.500 inscritos, a meta para esse ano aqui. Olha só como é que é a vida, né? No começo eu pensei que nós poderíamos chegar a 1.000 inscritos até o final deste ano. Graças a Deus já estamos com 1.869. E com a previsão de talvez chegarmos a 2.500 inscritos até o final desse ano. Que beleza, hein? Mas para isso, você tem que se inscrever no canal. E se inscreve aí no canal, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Tranquilo? Aqui aquela S10, pessoal. Lembra do defeito que eu falei? Será que vamos iniciar uma nova saga? Aquela com o defeito na EGR? Pois então, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Você acredita que depois que a gente mexeu naquela peça, ajeitou, limpou, tocou uma, ficou boa na hora, a gente foi fazer um teste mais apurado, o defeito voltou? Pois é. Como tava muito carbonizado, muito. Aqui tá a peça, o coletor de escape. Já está descarbonizado, tá, pessoal? Vocês já viram carro carbonizado aí no canal, né? Aí. Esse que já está descarbonizado. Como estava muito carbonizado, vamos primeiro fazer isso. Descarbonizar a peça. Depois a gente vai partir para outro tipo de serviço mais complicado. Deixa eu desligar o farol. Deixa eu ligar, dar uma luz alta aqui para vocês poderem... Pera aí, muito bem, com a luz alta agora ligada, vejam vocês aqui a parte do coletor de emissão como estava carbonizada. Ah, tá vendo? Essa picumã, essa fuligem misturada com essa borra, fumaça com óleo. Pois então, olha a correia motriz, rapaz, tá arrebentada no meio, ó. Já vamos trocar ela também. Pois então, pessoal, esta, como estava tão bem descarbonizada essa parte da admissão, a gente resolveu o quê? Vamos descarbonizar o carro, porque isso também atrapalha todos os comandos, essas solenoides de pressão, essas válvulas solenoides. Então eu vou descarbonizar ela agora. A caixa de direção foi removida também, por quê? Porque tá prendendo, pessoal. A caixa de direção não está no lugar. Tá vendo aqui os terminal? A caixa de direção está removida, só o buraco dela aí, ó. Tá prendendo, não tá dura, ela está prendendo. Então a gente tirou e mandou lá no nosso amigo Mac Direção Hidráulica para ele fazer uma revisão, uma avaliação para nós da caixa de direção. Como eu sempre pedi, pessoal, para prestar um serviço de qualidade, você precisa de terceirizados de qualidade. A Pajerona, pessoal, pronta. Tá aí, ó. Pajerona pretona. A revitalização está caminhando. Beleza? E temos aqui uma revisão de Hilux. Aqui é a revisão básica. Vai trocar freio, pastilha, disco. E aqui tá ele, o milionário. Eugênio Milionário. Pessoal, se o Eugênio permitir, sabe aquela live dos 10 mil inscritos que a gente vai fazer? Tomando uma Heineken, tomando um vinho pérgola tinto seco? Pois é. Nessa live, eu vou contar a história do Eugênio. A história... Posso contar, gente? Se chegar a 10 mil inscritos, pode, né? É, se chegar, pode. Aí, pessoal, então vamos embora. Chegar a 10 mil, contar a história do Eugênio, como é que ele chegou aqui. Entendeu? Para vocês verem quem é o Eugênio, depois de 16 anos de Águia Automecânica. É freio, disco, pastilha. Dando aquele talento. Como eu já falei, o áudio está chegando à peça.
Essa cidade aqui tá esperando peça também agora. E então é isso aí, turma. Eu não vou virar de frente pra mim. Vou virar aqui, mas não vou olhar pra tela. Vou só caminhar aqui com vocês. Pois então, hoje à noite acho que tá tudo certo para o lançamento do Corolla aqui em Sinop. Então o que nós vamos fazer? Vamos fazer o seguinte. Nós vamos... Vou gravar esse BDM quinta e sexta. Sábado de manhã vai pro ar. Tranquilo? Aí eu edito ele no sábado, na sexta-feira à noite. Renderiza na sexta durante... Na sexta-feira durante a... sábado, de sexta para sábado, ele fica renderizando. Sábado de manhã vai pro ar. Amanhã não. 11, meio-dia, 1 hora da tarde, ele vai pro ar, beleza? Pessoal, vocês acreditam que essa luz aqui do flash, ela é tão forte que chega, parece pingo de solda, assim, luz de solda, pra vocês terem ideia da força dessa luz. Mas é isso aí. Bora lá, BDM no ar! Muito bem, pessoal! Bom dia a todos, estamos na sexta-feira gravando a segunda parte do BDM do final de semana. E nós temos aqui uma Amarok, pessoal. Avaliação para compra. Esse carro aqui já foi reprovado, galera. Não vou mostrar a placa, né? Mas este carro foi reprovado. Vou falar para o cliente que não compensa comprar ele. Por quê? Entre outras coisas... Olha na suspensão traseira. Tem esse amassadão no amortecedor, certo? Mas isso não é um problema. Você troca o amortecedor, pronto, acabou, resolve o problema. Resolve. Ok? O que eu quero mostrar para vocês é... Percebam o chassi, a parte da frente. Tá vendo que não tem mais pintura? Está todo ralado, piriricado, como diz a minha mãe. Perceba a diferença aqui, ó. Dessa lado do amortecedor, preto aqui ainda. E a frente... Todo cheio de pontos de impacto de pedra, cascalho, essas coisas, tudo enferrujado. Tá vendo? Você vê que o carro tá assim por inteiro, ó. Nessa travessa aqui do chassi, vou mostrar pra vocês a diferença. Olha o lado de trás, tá vendo? Preto ainda, com a pintura original. E a parte da frente, da mesma peça, não tem mais nenhum vestígio de tinta. Por que isso, galera? Porque toda a pintura foi retirada com pedra, cascalho. Esse carro andou em lugares de difícil acesso, com certeza. Ah, mas é uma caminhonete 4x4, né? Eu sei, é uma caminhonete 4x4. Mas já que você vai comprar um carro, procure a melhor opção. Entendeu? A não ser que esteja num preço muito convidativo para que compense esse tipo de problema, pessoal. Mas não aprovei. A cliente veio aqui, deixou o carro aqui, pediu para olhar. Não aprovei. Não aprovei a compra do mesmo. E tem aquela velha... imanjada maquiagem. O cara pega e joga uma tinta preta aqui na suspensão na frente, ó. Você tá vendo? Mostrando pintado metade, a outra metade não pega tinta. Aqui na pista de freio, ó. Aqui tá cinza, aqui tá preto, ó. Porque foi pintado lá para cá. De qualquer jeito, até mesmo a maquiagem que fizeram, fizeram de qualquer maneira. Ó, muito encardido de terra. Enfim, veículo não foi aprovado. Ó a parte do motor aqui, toda encardida, né, que vocês estão vendo. Feito de aço. Essa grelha na dianteira aí, como um protetor de cárter. Isso é um protetor de cárter também, muito ralado. Deixa eu mostrar pra vocês aqui outro detalhe. Na pintura. Daqui, ó, vou parar o carro aqui, ó. Tá vendo essa mancha aí? Tá brilhoso no meio e dos dois lados, aqui e aqui, tá poroso. Por quê? Foi feito um retoque. Mal feito demais nessa porta aí. Deixa eu baixar mais um pouco que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Aqui embaixo da parte da porta, ó, lixaram e não poliram, tá vendo? Tá vendo que daqui, ó, aqui. Bem aqui assim, tem uma divisória bem visível, ó. Bem aqui, ó. Aqui tá fosqueado, ó. Deixa
Deixa eu tirar o farol, vai ficar melhor. Pera aí, deixa eu tirar o farol. Muito bem, retomando aqui a parte da pintura. Perceba aqui, ó. Tá vendo uma parte fosca, bem opaca? Aqui, ó. Bem aqui, ó, uma linha aqui, ó. Tá vendo? Tem uma divisória ali. Passou a boina ali e não passou no canto da porta. Faltou o polimento no canto dessa porta aqui. E eu não sei se amassou depois ou foi uma feita de reparo. Tá amassado aqui, ó. Tá vendo? Vem aqui. A porta tá toda torta. De massa. A gente pega a nossa caneta de teste. Perceba. Ó. Com a caneta de teste, ó. Ó lá, sai no amarelo, ó. Vem aqui, ó. Aqui ainda tá um pouco ali, ó lá. Tá vendo mais um defeito aqui na porta? Pera aí que eu vou ligar o farol de novo, pessoal. Acho que o farol ficou melhor pra ver defeito. Olha lá, ó. Vendo embaixo da maçaneta aqui? Porosa a pintura. E aqui logo abaixo, liso, ó. Faltou acabamento de pintura aqui. Na tampa traseira. Deixa eu tomar cuidado pra não mostrar a placa. Tampa traseira. Olha lá. Solta. Aqui ainda tem uma pintura original. Ó. Olha lá, soltou no verde, tá vendo? Quase no verde. Mas enfim. É um carro, pessoal, que deu muita pernada. Vamos ver como é que tá esse paralama aqui de massa. Olha lá. Solta o amarelo. É um carro que deu muita pernada. Em estrada de chão. É isso aí. Eu vou, como eu disse pra vocês, não aprovei a compra do carro. Eu vou falar pra ele procurar uma caminhonete melhor. E vamos ver o que, que ele vai decidir. Beleza, turma? Então é isso aí. A Amarok avaliação de compra. Deixa eu mostrar a frente aqui, porque ela é bonitona, pretona, invocadona. Amarok, avaliação de compra. Aí, pessoal, e aqui do Audi chegou a bomba. Carcaça de alumínio, completinha. Veio ver as guarnições novinhas pra gente colocar certinho. Vamos montar agora. Menino chinês. Já vai começar a montar a bomba do áudio aqui. Olha lá, vai lá naquele posicionamento daquele eixo ali com aquela correia dentadinha ali, ó. Essa correia dentada aí que toca a bomba. Beleza? Bomba nova, chegou, a velha tá aqui. E a nova está aí. O engenheiro vai começar a montar agora, galera. Falou! Aí, pessoal, a instalação da bomba d'água. Quando a peça é de qualidade, pessoal, a gente coloca ela no carro e todos os encaixes, vou falar uma redundância agora, todos os encaixes se encaixam perfeitamente, entendeu? Quando a bomba é de qualidade, você coloca ela no carro, é plug and play, não tem que ficar tospa lá, lixa daqui, fura dali, abre o buraco maior, não, você chega e coloca no lugar e já prende, tá vendo? Tudo certinho, bonitinho aqui. Montando a bomba nova no carro. Já vai pro lugar já. Beleza, turma? O Audi A4 deve sair hoje. Hoje eu não sei, mas vamos ver. Tá perto de ficar pronto. Muito bem, pessoal. Então é isso aí. Olha que beleza, olha a alegria. Olha o que nós temos aqui. Chegaram as peças da revitalização. Tudo original, galera. Olha aí. Tudo
Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts, Toyota Rodobens, a fita, enfim. E aqui, como chegou, nós vamos fazer o unboxing da caixa, o unboxing. Cinegrafista, por favor, filma aqui para nós. Vamos abrir aqui a caixa. Aqui, muito bem. É isso aí. Vamos ver o que nós temos aqui. Primeiro item que nós temos, o paralama dianteiro, pessoal. Dianteiro esquerdo, deixa eu ver aqui, é isso aí, assim é, isso aí, dianteiro direito, aliás. Aquele paralama lá. Ó, o original vem com as presilhas novinhas. Toyota Genuine Parts. Beleza. Primeiro item é amortecedor. Em seguida, pessoal, as borrachas de porta. Mais um para-barro do outro lado agora. Para-barro também dianteiro. Duas borrachas de porta ali, né? Mais duas borrachas de porta aqui. Quatro borrachas de porta. Tudo Toyota. Tudo original. Vamos lá agora. O pisca do para-choque dianteiro. É duas peças dessas. O pisca, a seta dianteira, né? Essa aqui vai do lado do farol. Aqui, ó, uma de cada lado. Na frente ali, ó. Bem na lateral do veículo. As lentes da lanterna traseira. Que beleza, hein? Essa aqui, ó, é a junta da lente. Vai encaixar aqui. Uma caixa. Belt, assist, belt, cinto de segurança. Isso mesmo, cinto de segurança completinho. O outro pista do para-choque inteiro. Cabo do velocímetro, pessoal. Original. Esse cabo aqui, pessoal, eu me lembro o preço dele. Parece que é cento e poucos reais, ó. Compensa comprar o original. A luz interna do teto. Essa peça aqui, ó, é a... Deixa eu confirmar aqui, é isso mesmo. É esse acabamento aqui do... Da ponteira do para-choque traseiro. Tensiona aqui, ó, essa ponteira aqui, ó. Não vou tirar do papel, porque eu corro risco de riscar, né? Vou só tirar o papel na hora que for instalar no carro, beleza, pessoal? As duas ponteiras, ó. Vamos parar uma rueda aqui. A arruela, deixa eu ver onde que é essa arruela aqui. Buchas, vamos descobrir depois. Aqui as almofadas do para-choque traseiro. Esse cidadão, pessoal, ó, faz uma vibração no veículo, coxinho do câmbio. E os tal dos paralelos, meu Deus do céu, é horrível. Terrível, terrível, terrível. Eu vou ver se depois eu vou mostrar ele, se é diferente da construção. O original, a borracha é fundida,
tem um parafuso preso aqui. Aqui tem um sonorizador que absorve vibração. O paralelo tem só um parafuso com a chapona soldada, uma coisa sem engenharia nenhuma. Mais uma almofada do... A almofada do para-choque traseiro. Dois suportes do para-choque traseiro. Como esse para-choque levou uma pancada, empenou o suporte. A gente pediu os dois novos porque, como vai ser relíquio. E aqui, pessoal, aqui ó, parafuso da barra de torção. A gente tirou, ele quebra. Olha o tamanho dele. Parafuso, com ela. Outros dois cidadãos, pessoal, tem que colocar o original do carro, ó. Coxinho do motor. É impressionante quando você coloca o paralelo no motor, como o motor fica duro. O motor fica duro. E você coloca o original, o motor fica duro no sentido assim, ele fica estático ali, vibrando. Se eu boto o original, o motor trabalha certinho ali, dando aquela vibração dele. E aqui dentro, bucha do estabilizador. E aí, quanto tempo que eu não trocava uma dessa, hein? Originalzinho assim, ó. Aqui, pessoal, isso aqui é os coxins de cabine, tá? Esse aqui é o espaçador do peão. Aqui é coxinha de cabine, ó. Tá vendo essa chapa dura aqui, ó? Fica embaixo da cabine. E a outra fica embaixo da cabine assim. E esse lado aqui fica no chassi, ó, assim, ó. Montado mais ou menos assim, ó. Aí coloca esse tubo no meio. Esse tubo tem que estar no meio pra quê? Pra dar aperto. Porque se não tivesse tubo no meio aqui, você esmaga a borracha e aí não vai ter coxinha de cabine. Se você... Sem aquele tubo ali, você vai esmagar a borracha e vai ficar vibrando logo de cara. Então é necessário que tenha esse tubo novo no meio dos coxins, para dar um aperto neles. Aí sim, com ele apoiado aqui na borracha, aí a borracha trabalha assim, ó, absorvendo a vibração. As porcas novas, os coxins. Rapaz, vai, esse carro vai ficar nota 10. Aqui é mais um tubo de coxim. É como quebra-cabeça. A gente vai ter que desmontar o carro e cada local marcar a peça que está saindo, para a gente colocar a certa naquele determinado lugar. Beleza, turma? Então é isso aí. Aqui está os coxins de cabine. E o que chegou mais? Chegou o para-choque. Vem aqui e revendo. Esse para-choque aqui, ó, Toyota Genuine Parts. Essa logomarca da caixa aqui é da época que eu trabalhava lá na Toyota. Então eu acredito que essa aqui seja aquela peça new old stock, ou seja, peça nova de estoque antigo. Por que que eu digo isso? Porque a caixa da Toyota agora vem assim, ó, Toyota Lexus Genuine Parts, e com as letras pretas. Aquela letra vermelha ali, só Toyota, é da época que eu tava lá na Toyota. Aqui mais um cinto de segurança. E estes são os faróis, pessoal. Olha o farol original, novinho. Made in Japan. Não vou tirar também, não. Deixa pra tirar só na hora de instalar. Então é isso, turma. Essa peça aqui é a saia dianteira. Essa peça é a saia dianteira do para-choque. Essa peça aqui, ó, essa lá. Daqui até aqui, ó. Então, turma, é isso aí, estamos prosseguindo com a mais um item na revitalização que a gente fez hoje, ó. A gente pintou o para-barro de preto e pintamos as letras brancas aqui, ó. O 4WD, mostra os dois lados lá. O 4WD, pessoal, a gente pintou, beleza? Então... Então, turma, a revitalização está prosseguindo, está muito bem, obrigado, e vai ficar nota 10 esse veículo, pessoal, depois de pronto. Acompanha aí. Tá gostando do nosso
conteúdo? Quer acompanhar o final desse serviço? Então já se inscreve no canal, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, turma? Tamo junto aí, hein? E aquele abraço! Aí, pessoal, aqui nessa Hilux preta foi feito um pit stop da Águia. Rodízio de pneus e trocou o disco de freio, tá vendo o disco novo aí? Amortecedor, trocamos aquele suporte, colocamos o mais alto, trocou os amortecedores dianteiro, aí, ó, colocamos caiaba, disco e pastilha, olha o disco que foi trocado. E rodízio de pneu, o cara que nem chegou agora aqui, já mexemos, já fizemos e já tá pronto. O Audi também tá pronto, né não, menino chinês? A bomba d'água já tá no lugar. Por isso que a peça tem que ser boa, né, pessoal? Olha a mão de obra pra chegar nessa bomba d'água. Não dá nem pra ver ela daqui, ó. Já tá atrás dessa... de todos esses mecanismos aí. Então, turma, como vocês viram aí, a gente acabou de montar a bomba de água do Audi e estamos testando aqui o sistema. Colocamos nossa ferramenta de testar da Raven a pressão. A gente coloca esse adaptador no reservatório e tem a ferramenta vem com dual, tá até escrito Audi ali. A gente já colocou, já funcionou perfeitamente. Parabéns para a Raven, pessoal. Estamos monitorando agora algum vazamento, algum vestígio de ponto de água. O cliente mandou fazer uma revisão nessa parte de bomba d'água. A gente colocou até agora, pessoal, só água no sistema. Vamos dar uma partida, vamos programar vazamento. Se tiver tudo certo, nenhum vazamento a mais, aí vamos tirar essa água, vamos adicionar aditivo do radiador no sistema aqui, no Audi, pessoal. Falando em Audi, galera, levanta ali, Messias, a frente aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal ali o farol. É, só levanta aqui, pessoal, o farol direito. A gente tirou ele fora, tá vendo? Aí o pessoal foi mexer no farol e não conseguiu. Enfim, sobrou para ele mesmo, menino chinês. Cadê o menino chinês? O que foi que ele tá andando meio tímido? Vamos falar do áudio e depois nós falamos da Hiluxinha. Tá aqui o farol, pessoal. Aí a gente fez o quê? Vamos desmontar e vamos ver qual é do farol, não é isso? Pois então, olha aqui. Deu um curto nesse módulo, uma oxidação neste também, ó. Essa parte amarronzada aí, ó. A pergunta, pessoal, que fica é: esse outro sistema aqui, esses outros transistores aqui, de dentro do módulo, do farol, olha dentro do farol do Audi, será que estão bons? Se eu pedir somente esses dois módulos aqui, esse farol vai funcionar? Eu vou ter que levar numa eletrônica para ver se o cara testa essa parte para mim aqui. Vou ter que descobrir uma forma de... O que aconteceu com o farol? Também, ó, rachou a lente. Ó. O que será que aconteceu, pessoal? Pois então. Vamos descobrir agora. A parte da bomba de óleo, de água. Aí trocou no áudio, trocou a água. A bomba d'água. Trocou o óleo, os filtros e o farol. Orçamento do farol, pessoal. Daqui a pouco eu passo para vocês. Só um momentinho. Vamos falar da Hilux agora aqui. Agora chegamos na parte do motor dela. Como vocês estão vendo, já foi feito um isolamento das peças. Já começou a pintura do motor ali. Isolamos aqui a parte para não ficar... Onde é preto tem que ser preto, onde é prata tem que ser prata e onde é branco tem que ser branco. Então já começou aqui a mexer. E vocês acompanharam aí, né? O unboxing das peças. Pessoal, bateu uma nostalgia hoje. Essas peças da Toyota original. Eu lembro quando fazia esse serviço lá na Orion. Voltei no tempo. Sabe quando você volta no tempo? Pois é, agora tá aqui, ó, todas as peças aí. Vamos começar a montagem desses sistemas, pessoal. Toyota, tranquilo. É isso aí.
Eu vou virar o farol pro meu lado, vou virar a câmera pro meu lado. Vamos trocar uma ideia, mandar aquele abraço e ver o preço do farol do Audi. Então, turma, é isso aí. Estamos enterrando mais um BDM. Gostaram? Falando em, gostaram do vídeo do lançamento do Corolla? O carro ficou show, velho, pessoal. Ficou nota 10. E o evento ali foi particularmente muito bom. Vocês viram aí no Audi? A parte de bomba d'água tá pronta. Troca de óleo, dos filtros, ficou pronta. Mas a gente precisa consertar o farol agora. Eu tô buscando farol na internet, dos contatos, dos fornecedores. Sabe quanto que tá o farol? Deixa eu falar para vocês aqui o preço. Farol, cada um, R$6.876 o farol. Um módulo daquele, R$3.622. O outro módulo, R$3.464. Pessoal, se a gente arredondar para cima, 7 mil farol. 4 mil cada módulo dá 7, 4, 4, 8, 15. 15 mil reais. Farol daquele Audi ali. Soma aí, pra ter um número exato, vai dar 13 mil alguma coisa, quase 14, eu acredito, né? Ainda assim tá caro. É um preço que, por exemplo, 3 farol daquele, você compra uma caminhonete igual a minha. Tem algo errado, não tem não? Pois bem. Vamos providenciar agora, sexta-feira, amanhã é feriado, semana que vem vamos correr atrás disso aí. Aqui na Hilux, restauração, revitalização, como eu falei ali agora, acabei de comentar, chegou as peças, galera, e deu uma nostalgia, lembrei do meu tempo de Toyota, lembrei do tempo de estar lá na Orion Veículos, tinha aquelas caixas ali, Toyota, General Parts, letras vermelhas, enfim, tudo isso aí. Muito bom, muito bom, muito bom. Então, pessoal, o que eu queria dizer para vocês, acompanhe aí nosso canal. Você que não é inscrito ainda, tá gostando do nosso canal, quer ver como vai ficar essa caminhonete? Então já se inscreve aí no canal, dá like no vídeo e compartilha nas redes sociais. E eu queria mandar um abraço, pessoal. Você sabe que o abraço do BDM é sempre diferente, não é um abraço qualquer. É aquele abraço do fundo da alma, do fundo do coração, aconchegante. E esse abraço, eu acho que ele vai chegar ainda mais... aquele abraço, porque quero mandar um abraço pro Diogo Micheletti, aqui de Sinop, pessoal. Ele fez um comentário no vídeo anterior, se não me engano, no 168. Diegão, Diogão, tamo junto, cara. Cara, seja bem-vindo. Você está convidado, vem aqui na oficina, conheça o nosso estabelecimento, conheça o nossa equipe, venha tomar um café conosco. Eu sempre digo para os clientes, se tem uma coisa boa nessa oficina aqui, é o café. Então vem tomar um café conosco, pessoal. É, Diegão, Diogo, Diogão, Diogo, Diogo. Beleza? Vem tomar um café conosco. E para você e para sua família, aquele abraço. Então, turma, é isso aí. Vamos encerrar mais um BDM. E eu quero desejar a todos um bom final de semana. Eu acredito que esse vídeo vai ao ar no domingo de manhã. Então, bom domingão para vocês. Fiquem com Deus e aquele abraço. E passou um carro ali, chamou minha atenção. Ô menino chinês. Fala alguma coisa aí, menino chinês, pra ir de gravação. Não, alguma coisa engraçada. Mostra a tatuagem do Messi. Não vai mostrar não. Vídeo. Vizinha quer aparecer no vídeo. Os catatrepos dos catatrepitos. Dois tigres, três tigres. Aquecimento. Cortou a cabeça. Não, mas aqui mais perto por causa do som. Vídeo! É que cortou a cabeça, deixa eu ver. Vem mais perto então. Aí, só mais o celular. Só precisa filmar toda a caixa? Agora? Não, só o começo da caixa e minha cara. Tá. Você vai baixando na caixa aqui.